estamos fazendo aquele rolê vibe em Roma. Então fique aqui, vamos conferir. Olá, gente, sou a Adriana do canal Vivendo na Europa. E hoje nós estamos em Roma. Viemos aqui fazer aquele rolê vibe, né? E estamos aqui no primeiro ponto, né? Essa basílica daqui de Santa Maria Maggiore. Eu não sei falar italiano, então vai ser isso aqui mesmo, né? Aparentemente está fechado, mas diz que é aberto aqui para você entrar. E tem umas coisas lá, tem falando sobre arquitetura, o teto, tudo aqui tem arquitetura, tudo aqui tem teto, tudo aqui tem super decorado. Só que aí eu fiz, né, aquele resumo, aquele apanhado bem top pra vocês, pra não se empolgar muito nas histórias, né? Mas aí eu vou pegar que tem várias curiosidades, o tour só tá começando, minha gente, e a gente vai ver muita coisa legal, muita coisa divertida, muita coisa diferente, né? Porque a gente gosta de fazer isso aqui, né? E essa basílica daqui é uma das quatro basílicas, as maiores basílicas que tem aqui em Roma, né? A cidade, né? Dedicada à Virgem Maria. Então, essa daqui, né? Você que é católico, você que não é, você que só é curioso como eu, né? Eu já disse a vocês, né? A gente gosta de ver essas coisas assim. Tem uma portinha aqui aberta, só que eu não sei se tá entrando, né? Se der pra entrar, a gente entra e vai dar uma olhadinha nela pra ver o que é que tem dentro. Agora aqui por fora ela é bem imponente, né? E fica aqui nessa praça, nosso hotel fica bem aqui próximo. Então foi uma das primeiras paradas que a gente foi. Então hoje é o rolê na cidade que a gente vai dar. Na cidade, e a gente vai por aqui, ó. Vai se divertindo e vendo, e eu vou dando várias dicas pra vocês de acordo com o que a gente vai vendo, o que vai comendo, o que vai visitando. Então fica aqui e vamos embora. E a gente acabou de entrar, e a entrada realmente é de graça e fica desse lado daqui, né? Como você tá vendo, a gente tava do outro lado daqui, só que aí você dá uma voltinha e vem pra esse lado daqui. A entrada é de graça, mas aí tem um áudio guia, se você quiser, são 6 euros. Eu vi 6 euros. Aí você compra e vai lá escutando as coisas, né? Geralmente eu não faço isso. Então eu entrei, visitei. A igreja é sensacional. E tem um Papa V enterrado assim na paredezinha. Vou baixar aqui o vídeo pra vocês verem. Assim, eu não sabia. Muitas coisas a gente acaba descobrindo realmente no lugar, né? Mas nas minhas pesquisas eu não sabia. Então tem várias coisas. É uma das igrejas mais conservadas. E como eu tinha dito, né? Uma das quatro maiores igrejas que tem aqui em Roma. Então a gente tem que entrar e a gente tem que conferir essas coisas. É uma dica sensacional, de gracinha. Entra aqui e pronto. Fica só super, né? Então assim, a arquitetura é belíssima, minha gente. Você gosta ou você não gosta, mas você tem que experimentar, né? Dentro ela é maravilhosa. Assim, ó, a igreja é sensacional. Por fora você pode dizer que ela não é tão grande, mas ela é bem imponente por fora. Mas por dentro, assim, ela é incrível e enorme, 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 enorme mesmo. Assim, é sensacional, imperdível. É uma parada que você tem que fazer para poder visitar aqui em Roma. E agora chegamos no Altare della Patria, da Patria, né? O italiano é meio peculiar, né? É esse daqui, né? Em homenagem a Vito Emanuel II, né? Um monumento nacional a ele. Aqui embaixo, após isso aqui, eu vou mostrar pra vocês, tem um túmulo que é em homenagem ao soldado desconhecido que sempre tem, que tem uma chama lá que fica pegando fogo lá. Forever. Diz, né? Pra sempre lá, mas Deus sabe, né? Então, esse prédio daqui é um dos prédios que você vai ver pra aqui atrás. Ele é fenomenal, ele fica na cidade, é um dos prédios principais aqui de Roma, um dos mais bonitos, dizem as minhas pesquisas, e você vai encontrar ele todo feito de mármore, né? E diz que quando o sol bate nele aqui, é muito instagramável, minha gente. Então, há muitas fotos que a galera vai tirar, muito vídeo, muita coisa para fazer aqui, né? Então teve uma pequena polêmica na construção desse prédio aqui enorme, gigantesco, né? Que quando ele foi construído, teve muita polêmica. O vento aqui geralmente atrapalha, né? Teve muita polêmica em relação a isso, porque teve que destruir várias outras coisas ao redor para poder construir um prédio desse tamanho, certo? Então, olha o tamanho dele aqui. A gente nem subiu ainda ali. Ele ainda vem pra cá, ó. Ele toma conta disso aqui tudo, né? Tem esse monumento aqui atrás, tem tudo isso aqui. Ainda tem a parte de baixo, né? Então, a população italiana, né, foi contra a construção desse prédio, porque meio que distorcia dos prédios ao redor. Então era muita coisa, digamos assim, né? Eles não concordavam
tanto com essa construção e dizia, segundo as minhas pesquisas, que não era necessário fazer uma coisa desse tamanho aqui, gigantesca, para fazer isso aqui, né? Para fazer essa homenagem. No entanto, isso foi feito e está aqui, né? Um dos prédios mais bonitos, segundo a minha pesquisa, né? E bem importante, que fica aqui no centro da cidade de Roma. Então aqui, ó, ele é todo de mármore, minha gente, de gracinha, né? Não paga, isso só entra e vem e vai fazer a sua foto e seu vídeo vibe, né? E em relação ao sol, não sei, vai saber, porque ele não vai ficar aqui quando o sol for baixando. Mas esse é um dos pontos principais que você pode vir aqui e fazer aquela sua foto, aquele seu vídeo vibe, conhecer um pouquinho mais da história, né? E a gente vai estar rodando toda a cidade procurando o que mostrar pra vocês. E fica aqui essa parte desse prédio incrível que você pode ter o acesso a ele de fácil acesso, né? E sempre com cuidadinho com os pickpockets que eu já falei pra vocês, né? Cuidadinho com sua bolsinha e tudo mais, mas por enquanto está super tranquilo. Então vamos para a próxima parada. E agora estamos na Praça do Capitolino, de Capitolino, porque o italiano é assim, a gente vai lutando, né? A primeira praça da Roma moderna, né? Mas não é só apenas uma praça, né? Estão vendo isso aqui, tem aqui, ah, Adriana, mas não tem muita coisa, né? Mas durante a visita do imperador Carlos I, em 1536, o Papa Paulo III viu que isso aqui estava bem destruídozinho e chamou Michelangelo para fazer a sua obra aqui, né? Mas uma história interessante é que não foi terminada por ele, porque ele acabou falecendo antes mesmo disso aqui terminar, por a demora disso aqui, as obras andarem, nem obra, gente. Então, outra pessoa foi e terminou a obra de Michelangelo, né? Aí aqui tá o museu, que você pode fazer uma visitinha, né? Só que uma coisa interessante que tem, que a estátua, essa que eu vou mostrar pra vocês, né? Da loba, da história de Rômulo e Remo, ela é... Tá bem aqui, ó. Tá bem aqui atrás. Só que eu vou mostrar aqui pra vocês. Ela tá ali, mas só que ela não é original. A original tá aqui no museu. Ali é a representativa, né? A famigerada loba tá ali. Mas aí você vem aqui e visita o museu pra ver a original, né? Mas aí ali tem uma réplicazinha e você faz uma visitazinha. E aqui é a primeira praça da Roma moderna. E você vai fazendo essa visitinha aqui, interessante, né? E chegamos na Lago de Torre de la Argentina, algo parecido assim, né? A área sacra, que é isso aqui, ó. É a construção, né? É o local contra as ruínas dos templos mais antigos de Roma. Mas a gente não pode entrar, descobrir agora. Não sei porquê, talvez por causa dessas reformas aqui, ou porque não pode mesmo. Mas falaram que depois que começaram a escavar essas coisas aqui, começaram a aparecer vários gatos. É uma coisa interessante que eu queria mostrar pra vocês, né? Só que eu não tô vendo nenhum gato aqui também, né? Por incrível que pareça. Eu achei que ia ter um montão de gato aqui, os gatos doidos, todos ficam bem daqui. Mas não tem, né? Mas dizem que é bem comum você encontrar aqui os gatos. Porque, não sei, simplesmente quando começaram a escavar aqui, começaram a aparecer um monte de gato. E os gatos começaram a tomar conta desse pedaço aqui, né? E aqui foi um dos locais onde o Júlio César foi morto, né? Que tinha o teatro, tinha outros prédios aqui. E um desses locais foi onde o Júlio César foi morto. Só que a gente só consegue ver as ruínas, como eu falei pra você, né? As ruínas mais antigas que tem aqui, descobertas em Roma. E é isso aqui que a gente tem, né? Provavelmente aqui dava pra passar antes, eu não sei, ou tem algum momento assim. Não consegui, estou um pouquinho decepcionada e fica bem no meio da cidade mesmo, ó. Então, mas é um fato bem interessante, né? Achei um fato interessante pela questão dos gatos e pela questão do Júlio César também, né? E as ruínas, que são as ruínas mais antigas descobertas aqui de Roma. Então, é aprendizado. Então, a gente tem que mostrar, né, minha gente? Porque a vida é assim. Então, é isso aqui que você vai encontrar. Infelizmente, não dá pra descer. Mas em algum momento pode ser que tenha a oportunidade de descer. Mas por hoje, não tem. E a gente vai pra outro lugar visitar. E aqui é a parte de baixo que a gente desceu, né? Conseguiu descer. E realmente o que eu falei do tour é verdade. Essa parte dali onde aquela galera tá, isso aqui seria o patamar da arena, né? Na real, onde a galera ficava aqui lutando, leão com gente, gente com gente e por aí vai. Aqui essa parte seria a parte de baixo. Na realidade, você não veria essa parte aqui de baixo.